uma roda quadrada. O mundo gira nessa mutante estrada enfeitiçada, onde o partir e o chegar se confundem na mesma passada. E camaradança, o que nós vamos fazer aqui agora é deixar-nos hipnotizar por este flutuar de pensamentos a circular. Deixem-se estar, African Voices estão a chegar. A fusão está na casa e eles estão a passar. E camaradança, e camaradança. Todos nós chegamos, todos nós partimos, neste mundo a girar. Serão, yo, serenamente cresce a mente de quem sente e de quem deixa o pensamento circular. General D, Fernando Cunha, Mari T, African Voices fazem esta roda aumentar. Em camaradança, deixa o pensamento circular. O pensamento, deixa o pensamento circular. O pensamento, e camara dança. O pensamento, passo a passo, deixa o pensamento circular. O pensamento, o momento, passo a passo. E camara dança.